Ninguém dá nada de graça. Sai faísca, queima o chão. Dois grandes times frente a frente. E você não pode perder. A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Meu nome é Gustavo Milani. Tô aqui com o Caio Ribeiro para comentar o jogo. As duas equipes vêm a campo hoje para fazerem a estreia na Série A. Vamos ver o comportamento dos times. Devemos ter um jogo muito bom, Caio. Na última temporada foram muito consistentes e faturaram a taça. Claro que a meta é entrar para ganhar de novo. E a caminhada começa hoje, logo nessa estreia. E para você, a escalação do Genoa. O esquema é o 3-5-2. Três zagueiros de ofício, Caio. É importante que os alas apoiem, Vilani. Para esse esquema... ...a funcionar, você tem que ter jogada pelo lado do campo. Dybala. Sobra campo para ele jogar, pode carregar pela ponta. Cruza lá no miolo, olha só. Tem a bola Camavinga. Vamos para a cobrança do arremesso. Reposição será com tiro de meta. Tem gente estreando camisa nova. Camavinga. Ótimo reforço para o meio de campo. Tem todas as condições de encaixar rápido nesse esquema tático. Eu espero uma bela atuação dele logo nesse primeiro jogo. Benzema. Atenção, o ataque pode ser bom. A bola não passa por ele. Tá em todas, intercepta mais uma. Afasta a zaga, tira dali. Antecipou muito bem, fez o corte. Tem espaço na lateral. Mandou na primeira trave. Aqui não. Defesa tranquila. Parecia bom o cruzamento, mas a bola vai pro goleirão. Vão se aproximando da área. Atenção para o gol. Onana defendeu.
Chegou bem a marcação. É arremesso. Leu bem a jogada. Antecipou o passe. Dybala. Rouba a bola. Carrinho limpo. Passe errado. Lateral marcado. Aparece opção por ali. Dybala. Se fizer, passa à frente. Pra fora. A bola passa com um capricho, raspando a trave e saiu. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Yankto. Bola por cima, boa visão. Defesa tranquila, sem susto. Vilani, os números refletem bem o jogo. Os dois times estão com dificuldades de criar chances de gol, finalizar. E isso explica esse 0-0 no placar. Tomara que o nível da partida melhore. Bateu, mas o gol! Defende o goleiro! Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. O gol vai na trave! Vai puxando o ataque. E não conseguiu afastar o cruzamento. Tem perigo ainda. Chega para travar, tem lance ainda. Para nele mais uma bola. Pega o goleiro. Levanta para a área. Boa, meu goleiro, para fazer a defesa. Dybala. Bola rolando aqui no Estádio Olympique. Vamos nessa. Segundo tempo. Consegue interceptar o passe. Tá ligado, né, meu filho? Benzema. Pra fazer, pra passar à frente. O goleiro pega, dá rebote. Sozinho na peneira. Impedimento bem marcado, sem dúvida. O Tottenham formalizou seu interesse no jogador e conseguiu uma contratação. Já foi anunciado. Achei uma boa contratação, Vilani. Tava na bola, Banana. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. E tem bola na rede, é no jogo do Verona, quero saber. Guga, foi o segundo gol do Verona. Agora está empatado em 2-2 com 11 minutos de bola rolando na etapa final. Valeu, Natália. Tamo junto. Cobrou, manda na área. Defesaça, o goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte, difícil de buscar, mas o goleiro está num dia inspirado. Pressionou bem e cortou. Puxa o ataque, tem apoio. O cruzamento é pro Dybala. Cruzou, fica com a zaga. Pressão ainda do ataque. É falta. Jogada dura. Jogadores pedem amarelo. Dybala com ela. O passe do Dybala foi interceptado. Vai descendo, ganha campo. E eles perdem a posse de bola no ataque. Hoje tem jogão exclusivo para você que tá ligada, para você que tá ligado na... Que chance para fazer! Bela defesa, bola de endereço.
Atenção, vem a alteração em campo. Bate, manda para a área. Pega o goleiro, segura no lance. Recupera a posse da bola. Dá para partir da lateral. Pode fazer para desempatar. De quem sabe, de quem tem frieza, ele passa à frente no placar com esse gol. Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática, estão na frente, mas não pode bobear, quero ver. Instantes finais de jogo, tá na cara do gol. Com a bola, defesaça, Caio Ribeiro. Goleirão foi bem demais. Agora o atacante deu muito mole. Não pode perder um gol desses. Liso, escapa na marcação. Bateu, e agora? Jogo aberto. Aparece bem na zaga. Mata o ataque. Tic-tac, tic-tac. O relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Finalzinho, eles descem pro ataque, quem sabe o gol. O gol começa com uma linda enfiada de bola, viu, Lenin? Aí ficou fácil. Ele ficou de frente pro crime e não desperdiçou. Vai recomeçar, tem bola para rolar. Que grande fim de jogo. Conseguiram ficar à frente no placar da reta final. Eles buscam um empate. Pode ser o último lance agora. Bote preciso, só na bola. É lateral. E a juíza para o lance. Falta marcada. Atenção, partiu! Defendeu o goleiro, se consagra no pênalti! Bateu, veio o escanteio na área. Chegou e botou ordem na casa. Intercepta na área o passe. Escanteio. Pode sair o gol de empate no último lance do jogo. Afasta, arrepia o escanteio. Fim de papo. 3 pontos na bagagem.
Copa, vamos nessa. Tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos. No campo e na cabine. Eu sou o Gustavo Villani, ao meu lado na cabine, o comentarista Caio Ribeiro. É o campeonato italiano invadindo a sua tela já com muita emoção pela Série A. A expectativa para o jogo é a melhor possível. Daqui a pouquinho a bola rola. Villani, jogaram bem na estreia. E o jogo de hoje é fora de casa. Conseguiram a vitória esperada para começar bem a competição. Agora é hora de dar continuidade, de buscar repetir os acertos do último jogo e continuar evoluindo. Escanteio batido. E não conseguiu afastar o cruzamento. Tem perigo ainda. Recebe Paquetá. Bola alçada. No tumulto. Bobeada. Não aproveitaram o lance. Bola na rede. É no jogo da Juventus. Quero ouvir. Guga, saiu o primeiro gol da Juventus. Agora está 1-0 no placar com 7 minutos de jogo. Não escapa nada do microfone da Natália Lara. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. Ignorou a marcação. Defende sem muitos problemas. Tem novidade na área, tem gente de camisa nova. Eu quero ver estreia, Caio Ribeiro me conta. Uma contratação que tem tudo para dar certo, Guga. Reforço importante para o setor ofensivo do... Carrega sozinho, quero ver! Gol! Para abrir o placar do jogo! Martela, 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 até que um gol sai, Caio! Vitória até aqui merecida, Villani. Estavam dominando o jogo. 1-0! Vai recomeçar o jogo! Paquetá levantou, boa visão do jogo. Cruzamento para o meio da área. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Boa bola enfiada. É agora, olha o gol. Pegou. Perto, Villani. Que defesa! Parecia o gol certo. Onana, atento. Preciso para cortar o passe. Vão ganhando o campo no ataque. Boa roubada na área. Benzema. Afasta mal o cruzamento, tem ataque ainda. Recupera limpo, na área. Vem pressão do ataque na saída. Benzema. Recebe Paquetá. Desarme limpo dentro da área. A bola sai pela linha de fundo. É só tiro de meta. Vai em direção ao gol. O cruzamento é para o Benzema. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Toma, toma posse no campo inimigo. Mandou longe, muito longe. A batida colocada não foi feliz, Caioba. Foi uma finalização meio forçada, né? Meio afobada. Dava para ter caprichado mais ou até tocado a bola. Passe ruim, direto na zaga. Tanasi. Direto pro gol. Onana, atento. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Arbitragem...
Arbitragem apita, autoriza. 45 minutos finais por aqui. Olha só, tem gol na partida da Juve. Guga, foi o segundo gol da Juve. Agora o placar é de 2 a 0 aos 5 minutos da segunda etapa. Boa, Natália Lara. Valeu. Pegou mal o cruzamento de graça para a marcação. Vem bem, toma a bola. Posicionado no lance. Lucas Paquetá. Contratação confirmada pelo Arsenal. Tudo assinado e agora é esperar a estreia dele. Acho que é uma boa contratação. No mano a mano pra fazer. Salva cara a cara, cara. Defesaça. Daquelas que valem por um gol. Impressionante o tempo de reação do goleiro. Levanta para a área. A jogada estava evoluindo. Só que não. E recuperou o ataque. Que defesa! Salve em cima da linha. No último segundo, providencial. Eles não conseguem manter a posse. O time não está sentindo o peso de jogar fora de casa. E ficou bem mais com a bola nos últimos 15 minutos. O gol está amadurecendo, Guga. A qualquer momento, podem ampliar a vantagem para ganhar tranquilidade no placar. Deu boa bola, bola boa. Salva a zaga. Benzema. Por cima, atenção, vem perigo. Atenção, bate agora. Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Para recomeçar o jogo. 2 a 0 no placar. Il signor Cesare Cristofori è pronto di recarsi al posto di polizia dello stadio. Fica di presente para o goleiro. Consegue interceptar o passe. Tá ligado, né, meu filho? Futebol ao vivo. É com a EATV. O futebol na sua casa. Quem gosta de futebol não pode perder, Guga. Eu tô animado. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Lucas Paquetá. Olha a chance. Danilo goleiro para defender. Bateu, bola viaja para a área. O corte é meia bomba. Veio do cruzamento, segue o perigo.
Opa, me avisam aqui, gol no jogo do Verona. É mais um gol, Guga, o segundo do Verona. Agora está empatado em 2-2, há apenas 2 minutos do fim da partida, fora os acréscimos. Natália Lara, dona da informação, obrigado. Sobe a placa, vamos ter mais 1 minuto de jogo. Trila, o apito acabou. Vitória para tomar. Boa noite para você ligado na tela da EA Sports. Daqui a pouquinho bola rolando ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani, estou com o Caio Ribeiro, como sempre, nos comentários. A Série A italiana segue firme, logo, logo vai ter bola rolando para você. Estou esperando um grande jogo aqui, Caio. Villani, o jogo é com o apoio da torcida. E o time vem de uma boa sequência nos dois primeiros jogos. Estão com 100% de aproveitamento até agora. 6 pontos em 6 disputados. E essa era a expectativa para uma equipe dessa qualidade. Vamos ver se o time consegue manter essa boa sequência de vitórias. Camavinga. Bola para o Benzema. Dybala com ela. Vai fazer. Para no goleiro. Olha só o rebote. O cruzamento é para o Benzema. Tentou afastar a bola cruzada. Errou. Tem perigo. Chance desperdiçada. Morreu aqui. Todo mundo de olho nesse cara. O Caio Ribeiro explica o porquê. Mais do que qualquer outra coisa, ele é um definidor de jogadas. E faz isso bem demais. Olho nele dentro da área. E eles descem para o ataque.
frente faria toda a diferença. O árbitro apita, falta pesada. Será que tem cartão? Vai conduzindo a bola. É agora, bateu! O gol estava amadurecendo, estava na cara que ia sair e acabou saindo nessa bela jogada. Eu confirmo, placar 1 a 0. Camavinga perde a posse. Vamos para o arremesso. Segunda trave, mas o goleirão tranquilo fica com ela. Benzema em profundidade nas costas da zaga, afasta o cruzamento, o lance era perigoso. A gente se aproxima do intervalo e o time da casa é quem leva a melhor, Caio. Tô gostando da atuação até aqui, Vilani. Um gol de vantagem não é um placar confortável, mas joga a pressão pro outro lado. Depois do intervalo, dá até para jogar no contra-ataque, no erro do adversário. Sai a jogada, sai o ataque. Para fazer de bala. Falta perigosíssima, dá para bater dali. Foi essa, Caio. Falta muito bem batida, mas por capricho acabou saindo do lado do gol. Falta. Aqui pareceu lance para cartão. Quero ver a opinião do árbitro. Rouba a bola na boa moral, na defesa. Benzema. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pente. Chegou pro gol. Gol! Agora são dois de vantagem. No replay dá pra ver bem como ele soube encontrar o espaço para fazer o gol. Foi muito bem no lance, não tinha como pegar essa bola. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Vem bem de carrinho, recupera. Tem gol no jogo do Milan, quero saber. Então, Guga, foi o primeiro gol dos Rossoneri. Agora tá 1 a 0 no placar, aos 7 minutos da etapa final. Natália Lara, craque da informação, valeu. Agarra o goleiro, firme, sem rebote. Benzema. Passa em profundidade, quero ver. Manda, de cavadinha.
vai pintando goleada, 3 a 0. Tem gol, gol na rodada, gol no jogo da Udinese. Guga, foi o segundo gol da Bianconera no Udinese. O placar agora é de 2 a 1, aos 15 minutos do segundo tempo. Plantão esportivo, Natália Lara, craque, valeu. Se levantar a cabeça, dá pra passar. Não deu em nada, a bola fica com a defesa. Tem espaço de sobra pelo lado. Saiu, vamos ter escanteio. Atenção, vem a um. Alteração em campo. Que pressão, é outro escanteio. Preferiu a bola curta. Saiu a bola, é lateral. Intercepta a bola no ataque. Bola enfiada, olha a chance. Defendeu, estava esperto. O time está usando o fator campo para manter a posse de bola. E tem feito muito bom uso da bola. Controlam a partida, mas também buscam o gol. Vão vencendo o jogo por enquanto, Vilani. Isso sim é uma goleada! Não perca a conta! Goleada! 4 a 0! Karim Benzema! Benzema! Olha só, Benzema! Boa o goleiro para fazer a defesa. Bateu, vem o escanteio na área. Afasta mal, tem jogo ainda. Carrinho limpo, na moral. Tá livre, pode descer pelo lado. Bateu direto. Onana, atento. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Eles recuperam a bola no ataque. Bola enfiada, olha só. Opa, parou, parou. Se afobou, correu antes, impedimento marcado. É aquela fração de segundo que faz toda a diferença. Acabou queimando a largada. Festa pro apito final, pra vencer em casa. Acabou.